Ora, boa tarde, Leandro e Leonardo. Boa tarde. Boa tarde. Vocês são, são gêmeos, não são? Sim. Certeza? Sim, verdadeiros. Verdadeirinho. Não, mas peraí, há um que deve ter nascido mais cedo que o outro. Foi eu. Foi ele. O quê? O do meio, não é? O do meio. Não. Não. Então quem é que nasceu mais cedo? Dentro do ar. Tu? Quantos segundos? Foi minutos. 5 minutos. 5 minutos mais cedo? Sim. Tu és mais velho que teu irmão. Tens, tens mais responsabilidades em relação ao teu irmão. Sim. Tu és o irmão mais velho. Eu não diria que ele tenha mais responsabilidade que ele. Eu na minha opinião, tenho mais responsabilidade que ele. Tu és mais responsável do que ele? Não é verdade? Eu na minha opinião, acho que eu tenho mais responsabilidade. Ah, é? Oh, que cara. Que achas que é o contrário? É curioso. Olha lá, mas é muito curioso. Eu sempre quis entrevistar uns gêmeos. E sobretudo uns gêmeos verdadeiros. Porque não falta aí gêmeos falsos. Olha, para já estou a ver uma coisa. Um está a piscar o olho de um lado e o outro está a piscar o olho do outro. Já não sei se são muito bem verdadeiros. Bom, diga uma coisa, por exemplo, aquela coisa, quando um está doente, ou melhor, um está com dor de costas, o outro também está com dor de costas? Eu diria que, por exemplo, acontece uma semana, aí ele depois para a próxima semana sou eu. Ah, sério? É de género. Eu vou ficar, eu estou constipado. Oh, estás constipado, eu para a semana vou ficar constipado. Funciona assim, é? É mais ou menos. E do género, se o teu irmão tiver assim, sei lá, triste, tu também estás triste? Não, os sentimentos são diferentes das constipações. Ok, não é verdade então aquela coisa que se conta que os gêmeos sentem o que os outros gêmeos sentem? Não é verdade, pois não? Desenho animado. Ah, isso é só no desenho animado. Muito bem, muito bem. Olha lá, e como é que era quando vocês eram pequeninos? Vocês eram confundidos? Acho que sim. Achas que sim? Sim. Como é que é? Como é que os vossos pais vos arrascaram? Pintaram-vos de maneira diferente? Só para dizer, carapuço? Hoje em dia os nossos pais ainda nos confundem. Ainda nos confundem? Ou seja, tu podes fazer as neiras e depois dizer que foste o teu irmão, não é? Não, isso não acontece assim. Então? Pode, os nossos pais até, por exemplo, até nos podem acusar, mas depois nós sabemos logo a resposta que temos que dar. Assumem as responsabilidades, então. Mas ouçam lá, então os vossos pais confundiam-vos no início, devia ser divertido? Sim. Alguma coisa divertida que tenha acontecido quando vos confundiram? Neste momento não me estou a lembrar, mas... Foi acontecer muito frequentemente. Por exemplo, com os testes. Vocês podem trocar os testes e baralhar os testes e dizer que a responsabilidade é de um. As nossas notas são diferentes às vezes. Porque já aconteceu nós termos notas iguais. Ah, sério? Até nas notas vocês são gêmeos? Pode haver algum caso, a nossa média é quase igual. É igual. Vocês são os dois bons alunos. Consideram-se bons alunos? Sim, eu considero, médio assim. Ah, muito bem, muito bem, muito bem. Olha lá, e os vossos nomes começam os dois por L. É de propósito? Não. Penso que a minha mãe nos deu e o meu pai nos deram estes nomes. Ou por serem parecidos, mas eu penso que não foi de propósito. Foi por gostarem mais desses nomes. Oh, gostaram dos nomes de Leandro e Leonardo, não é? Sabem que parece uma banda. Parece uma banda de música, não é? Leandro e Leonardo. Só que eram brasileiros. Só que eram brasileiros. Ai, Jesus Cristo. E mais, as profissões. Eu, por exemplo, não quero ser cantora. Então o que é que queres ser? Já pensaste no assunto? Eu quero ser aquela pessoa que estuda as ciências. E, por exemplo, eu acho que ele queria ser futebolista, não era? Jogar futebol. Um futebolista e o outro cientista. É isso? Ah, vamos ter um futebolista e um cientista na família. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Olhem lá, e como é que é no Natal? É uma despesa do caraças, o Pai Natal tem que dar prendas iguais, ou as prendas são diferentes? Não, as prendas são para os dois. As prendas, vocês partilham as meias, não, e as cuecas e as roupas? Não. Oh, então como é que é? Por exemplo, se estiver a falar...
partilhar. Não, nós não partilhamos as coisas. Nós temos gostos. Nós podemos ter iguais. Nós podemos ter gostos diferentes e coisas diferentes. Pode haver algum jogo ou algum aparelho, mas isso poderá ser. Eu penso que é para os dois. Ok, portanto, é mas assim. As coisas individuais, por exemplo, são diferentes. A roupa, um telemóvel, um jogo individual. Ah, oh, muito bem, então. É diferente. Portanto, é a mesma coisa, mas vezes dois, é isso que me estão a dizer. Sim. A dobrar. Os vossos pais têm uma despesa tremenda, não é? Ou o Pai Natal, diga-se. Vocês ainda acreditam no Pai Natal? Não, é? Sim. Nós não acreditamos, mas se para convencer as pessoas que ainda acreditam, nós dizemos... Dizemos que sim, é? E também para, por exemplo, para nós pedirmos mais alguma coisa para dizer que o Pai Natal é isto e aquilo. Ah, muito bem, grande tática, já sabem tudo. Olha lá, e no aniversário como é que é? Vocês fazem o aniversário juntos ou é separado? É juntos. Oh, sério? Mas um é mais velho que o outro 5 minutos? Sim, por exemplo, nós cantamos sempre. A minha mãe canta, a minha família canta sempre primeiro do que canta primeiro nós e depois a minha e depois a ele. Só que é 5 minutos. 5 minutos primeiro? 5 minutos depois? Sim. Ah, e depois é uma festa que dura até que é? Até às 4 da manhã, porque aquilo é dobrar esta festa. Também não exageremos muito. Mas é uma grande festa. Sim. Ah, que tagaria, muito bem. Olhem lá, e vocês já foram perdidos e já foram confundidos no infantário, aliás? Éramos confundidos, mas nunca trocaram nada em nós. Não? Não. Nadinha? Nem sequer, se calhar, sei lá, as vossas comidas, as vossas coisinhas, nadinha. Não, nunca houve confusão. A comida no infantário era igual para todos os colegas. Ah, então... Mas havia gostos diferentes entre eu e o meu irmão. Ok. Olha, mas eu descobri que um é portista e o outro é benfiquista. Isto não pode ser, não pode ser. Isto devia ser tudo dragão, não é? Tudo dragão. Ah, é. Bom, então como é que tivemos o azar de haver um não dragão nesta família? Eu, para ser sincero, fui sempre do Porto. E o meu irmão já foi do Benfica. O meu irmão é do Benfica. E depois, porque ele começou a se interessar pelo futebol e isso, e foi vendo mais as estatísticas. Mas na minha opinião o Porto é melhor. Eu não sou assim tão fanático como ele, mas penso que o Porto é o melhor. Ah, oh, pois é, assim é que é falar. É, tem mais vitórias. Ah, tu andas a ler as estatísticas é que te transformou em benfiquista. Não, mas eu ouvi que também era uma versão que tinha a ver lá com os pais, ou com a mãe, ou com o tio, que te convenceu a ser benfiquista, não foi? É um bocadinho assim. Ah, bom. E vocês chateiam-se quando o Porto ganha e o Benfica ganha e essas coisas? Não, nem por isso? Às vezes, quando o Porto perde, eu brinco um bocado com o meu irmão a rir. Ele está sempre a dizer que o Porto que é o melhor, que é o Benfica, e está sempre a cantar a música do Porto. E é para a ferroal, é? Ok, e tu reais e tu fazes o mesmo? Eu não me interesso muito no futebol, mas eu não sou muito de gozar as pessoas por ganhar ou perder, eu não sou muito de meter nojo. Fica calor, não está? Muito bom. Ora, olhem lá, e depois, vocês, por exemplo, a comer, têm os mesmos gostos de comida? Ou nem por isso? Ou a tua mãe e o teu pai têm que fazer em massa para um, batata frita para o outro? É tudo igual. É igual para todos. Uma comida que nós tenhamos em comum é a comida que se faz. Não. No caso de se fosse no aniversário. Ok. Olha, e vocês partilham roupa? Do género,
por terem o mesmo tamanho de corpo, direitinho, dá para trocar. E parece também as tuas sapatilhas hoje. Já aconteceu isso? Por exemplo, se nós gostarmos... Dá. Por exemplo, se nós gostarmos muito mesmo de uma camisola... Sim, é? Que... Uma camisola que nós gostemos os dois, por exemplo, uma semana ele usa e depois passando duas ou compreendo. Três semanas... Ele usa, não há problema nenhum. Limpinha, 5 estrelas. Ah, muito bem. Olha lá. Vou perguntar uma coisa assim um bocadinho mais pessoal. Vocês têm cada um o seu quartito? Ou ainda... Ainda estão no mesmo, ok? Sim. E dão-se bem os dois? Não ressona e o outro ressona? O meu irmão ressona. Tu ressonas? E tu também? Ah, pois é, essa para a mesma coisa. Os que ressonam cá admitem. Então, e tu consegues dormir direitinho com o ressonar do teu irmão? Às vezes. Eu não consigo. Um dia, ontem, por acaso, o meu irmão estava a ressonar e eu tive de o acordar para que... E ele te deixasse dormir, é? Sim. De caraças, mas com ressonância não há dorminância. Ok. Muito bom. Sim, senhora. Ouçam lá, vocês são mesmo amigalhados. São mesmo amigos, não são? Sim. Ok, são irmãos, mas são bons amigos, não é? Preocupam-se mesmo um com o outro. Sim, sim. Ok, porque há irmãos aí... Que estão até na mesma turma, mas não ligam muito, pois vocês parece que já reparei que vocês basta um estar a falar do outro e o outro a preocupar-se com o outro e é verdade, não é? Ok. Há um mais preocupado que o outro ou há um mais brincalhão que o outro? Eu diria que eu sou mais preocupado. Tu és o mais preocupado? O que é que achas? Eu acho que sou mais brincalhão. És mais brincalhão? Engraçado que eu tinha a noção ao contrário. É? Olhem outra coisa. Vocês são bons a jogar xadrez? Como? Expliquem-me lá esta história do xadrez, que foi assim que nos conhecemos na biblioteca. No terceiro e quarto ano nós começámos a ter xadrez por causa que... Era obrigatório. Na nossa antiga escola havia... No terceiro e quarto ano havia xadrez. Então, nós tínhamos aulas disso e, portanto, começamos a saber jogar xadrez. E gostam? Sim. Acham que são bons jogadores? Sim. Eu já vos vi jogar e achei que sim, vocês eram mesmo bons jogadores. Ok. Já joguei com a minha mão e eu ganhei. Já joguei com uma colega minha, Carolina, e ganhei. Já joguei, por exemplo, com um colega meu e penso ter ganhado. Ganhaste também, cara, mais um campeão de xadrez, eu também ganhei muitas vezes mais ao meu irmão, é verdade. Ao meu colega Sérgio. Que coisa! São os que eu jogo mais habitualmente. Mais habitualmente. Olha, eu e outra coisa curiosa, eu acho que é também a vossa turma. Eu não vos vejo muito com o telemóvel. Vocês têm telemóvel, não sei. Sim, sim. Mas não ligam muito ou é de mim? Não, ligamos, só que... Eu não sou muito de ir mais para o telemóvel. Estando, sei lá, eu vejo colegas da vossa idade sempre ali enfiados no telemóvel e acho que realmente, se calhar, até faz um bocadinho mal o telemóvel a mais. Sim, nós usamos o telemóvel, por exemplo, para nos distrairmos quando não temos nada para fazer. Por exemplo, em tempo de testes, eu passo mais tempo... concentrar-me nos testes e, por exemplo, no livro do que... No telemóvel? Mas mesmo em... Por exemplo, mesmo que não tenham testes, eu vejo-vos a fazer coisas que me agradam muito, o que é a jogar xadrez e a brincar entre vocês, jogar às cartas daqueles jogos fixes. Não é? Se calhar, para jogar xadrez, para estar a jogar no telemóvel, mais vale fazê-lo em casa e não é? Senão é seca. Estamos a perder tempo, devemos estar a aproveitar com os amigos, que é o que vocês fazem. Sim, nós aproveitamos. Não é? Assim é que é correto. Olha, e desporto? Desporto como é que é? Vocês praticam algum desporto? Sim, nós estamos a frequentar o desporto escolar. Desporto escolar aqui na escola. Eu participo em dois desportos. E quais? O badminton e a patinagem. Patinagem. E é o tênis de mesa e o...
E badminton. Badminton estás com o teu irmão. Ténis de mesa um e o outro é a patinagem. Sim, ah. Mas como o badminton e o ténis de mesa é na mesma hora, ele pode fazer, e é no mesmo tempo com o mesmo professor, ele pode, por exemplo, fazer um tempo badminton e outro tempo ping-pong. Ir trocando. Sim, e eu até, por exemplo, eu até não posso estar inscrito, mas eu até posso jogar. Participar? Sim. Ah, fixe, assim, olha, estão sempre à quarta. É à quarta, não é? É à quarta-feira. À quarta e à segunda. Que pinta, caramba. Mas patinagem é só à segunda. Não é à segunda, é à quarta. É à quarta. Ouçam, e já chega? Já tem o horário muito preenchido, não já? Ou ainda acham que precisavam de fazer alguma coisa? Sair daqui, ainda ir para, para tocar piano, essas não. coisas? Ou já chega? Não, nós também estamos no jornal da escola. Pois estão, já percebi. Vocês querem ser jornalistas? Não, eu não quero ser jornalista. Já estive a falar na minha entrevista. Ah, que pinta! Bom, mas é assim, jornal da escola, desporto escolar, convívio com os amigos, testes, etc. Já chega, não chega? Sim, é o dia-a-dia. Ah, o dia-a-dia. E tu jogas futebol? Sim. Oh, aqui na escola? Sim, lá... e também lá em Recados. Onde tu moras? Não, nós moramos os dois em Pinheiro, moram lá para Pinheiro. Como a maioria da nossa turma. Ah, é? A malta é toda de Pinheiro? Quase toda. Alguns são da Gilde. Ok. E uma rapariga, por exemplo, é da Amarante. Da Amarante. Ok. E assim. Vocês vêm todos juntinhos no autocarro de manhã, não é? Alguns. Por exemplo, o autocarro de Pinheiro tem três paragens. Mas só que agora. Duas paragens. Bom no autocarro e outra paragem, que é nossa. Também acompanha os do Amarante, os Pinheiro vão para Pinheiro, ficam na lixa, e os do Amarante vão para Amarante, para o colégio. Ok, pronto, ok. É, pessoal de Pinheiro é pessoal fixe, é pessoal ferreira, muito bom. Ok. Ora bom, e a última perguntinha. Vocês gostam de ser gêmeos, afinal de contas? É fixe ser gêmeos? O que é a coisa mais chata de ser gêmeos? Confundem-vos. Confundir-vos é chato. Isso é um pouco chato. Até pode nos chatear um pouquinho, mas... Chatei. Nós depois saberemos depois logo a resposta. Mas não é logo ofender, mas é avisar. Oh. Pôr uma, por exemplo, nas aulas, há professores que não conhecem bem os alunos. Pois não. E, por exemplo, para não nos confundir nem a nós, nem aos outros colegas, nós pomos um papel a dizer o nosso nome. Ah, pois é. Porque senão as pessoas nunca mais sabem quem é o Leandro e o Leonardo. E há uma professora que nos confunde às vezes. Pois é. E só por isso, e agora trata-lhe por Léo. Léo, ai, gosto. É uma forma de tratar, Léo. Sim, Léo. Ah, muito fixe, muito fixe. Ok, tirando isso, é fixe ser gêmeo, então. Muito bom. Ok. Olhem, querem dar-lhe um abracinho, assim, um cumprimento. Um abracinho aí, final. Dos amigos. Dos amigalhaços. Muito bom, gostei, adorei fazer isto. Tchau, pessoal. Tchau.